fazer uma bolinha de papel. Não. Não faz isso. Não. Você vai ficar feia. Eu já tô feia. Mas vai ficar mais. Mas eu já tô feia. Então não quer ficar mais, né? Ai, não me digo. Ah, não? Não. Da outra vez você ficou preocupada. É, por isso que hoje eu não tô nem aí. Todo mundo vai ver, hein? Para. Para. Pode. Hum? Cuspe. Então vai. Não, eu quero brincar de fazer bolinha. Peca. Passa o papel aí.